Leila, ex-modelo de uma famosa marca de palitos. Atual gerente e braço direito na boate de Rock. Seu Rock, ele pegou meus amendoim. Orlando Tavares, um homem com grandes problemas com jogatina e alcoolismo. Abandonou a família quando seu filho Breno era apenas um bebê. Eu não fiz nada, porra. Rock Maroni, o simpático dono da boate Vulcanos, comanda uma grande rede de prostituição em vários estados. Eu tô escutando seu fígado gritar daqui da minha sala. Breno Batista, um mega empresário, dono do grupo Starlabs, reconhecido depois do sucesso por seu pai. Faz 5 anos que você me conhece, só me dá trabalho, pô. Japonês, funcionário da boate Vulcanos e fundador de um fã-clube secreto do Faustão. Falou, comitio!